Beleza, aqui quem fala é o Ryan Gamer. Hoje estou aqui para... Fala, galera. Não, desculpa, galera, é que eu confundi. Mas, galera, hoje eu estou aqui para gravar um vídeo de uma coisinha que eu não sei se vocês gostam ainda. Que se chama Subway Surfers. Vamos jogar aqui. Desculpa, galera, e muito desculpa se eu tô, né, meio, né? Com a cara meio ruim. Na última vez que eu gravei, eu tava né, na atualização de Natal. Aí depois foi para do Rio de Janeiro, que eu não consegui mostrar pra vocês, né? Porque não deu tempo. E agora eu vou mostrar de Atlanta, galera. Se vocês parar um pouquinho, que eu tô com algum... Galera, eu vou mostrar as novidades que eu tenho pra vocês aqui não, eu vou mostrar as novidades aqui pra vocês, galera. E antes de eu mostrar as novidades, já vai deixando seu like e se inscrevendo aqui no canal, que vai ajudar muito a gente, é sério, vai ajudar muito, galera. Vai ajudar tanto quanto qualquer coisa, porque, né? Então, e também se vocês quiserem compartilhar um vídeo aí para seus amigos, né? Para caso eles joguem sobre surf também, né? Se quiserem ver como é que eu tô, sei lá. Eu não sei nem o que eu tô falando, galera. Eu sou retardado. Muito! E se vocês quiserem que eu grave mais vídeo de sobre surf também, já deixa o like aqui, tá? E também tem outros jogos meus aqui, como Solitaire.io, o jogo da cobrinha, que se vocês querem que eu baixe e jogue, né? Também tem um jogão do Zombie Tsunami, né? Que é bem famoso, né, galera? É bem famoso. Desculpa se tá travando aqui no negócio. É que no meu celular também não tem tanto espaço assim não. Então, né? Não precisam ficar não precisam ficar ruim. Eu não sei porque que agora logo já passou 2 minutos. Galera, eu vou colocar a tela aqui, ó, já pra vocês verem um pouquinho aqui, ó, tá. Galera, não sei onde colocar a tela, vou colocar aqui mesmo, Galera, só vou mostrar meu top run pra vocês, né? Que eu tô com a medalha de diamante já aqui. Aqui, ó. E também que eu tô com 26 mil moedas aqui, ó. 26 mil moedas e 33 chaves. Aqui, ó. O meu maior recorde foi 1 bilhão 493. Desculpa, galera, se eu tô falando besteira aqui. Mas, né, é o jeito. Eu vou mostrar pra vocês algumas coisas novas diferentes. Que eu não sei se vocês sabem que essas coisas são novas. Pera. Olha só, o shopping é a mesma coisa. Aqui os itens grátis que ainda não tem nenhum. A loja que eu não comprei nada por enquanto, né? Porque todo mundo sabe que eu não tenho dinheiro. A gente sempre que volta pra cá tem anúncio. Tem muito mais que anúncio. Tá, aqui, ó, também aqui, ó, no menu, no personagem aqui, ó, galera, eu já consegui bastante já. E estamos de pouquinho em pouquinho, já vamos chegar. O Spike, né, estamos quase chegando, tem a roupa aqui dele, Rock, e aqui, ó, só, gente, já... Meu Deus do céu. Galera, desculpa, tá travando demais. Aqui a Punk. Não. E eu sei que tá travando, mas não é por causa minha, é por causa do celular. O celular aqui tá quente, eu tô toda trocando de mão aqui, ó. Segundo negócio, eu já consegui essas 2 roupas do Crush, se fosse essa. Que eu tô conseguindo toda hora. Esse rádiozinho eu não quero, eu quero a guitarra. A Freak, né, gente? Eu já consegui tudo. Jake. Essa daqui, que é a Alicia, eu tô ainda falta essa, galera. Ainda falta simplesmente 27 chaves. E aqui, ó, eu já consegui, gente, o Easy. Eu já consegui no Easy. Então, o Easy é legalzinho. Eu já tô usando essa roupa secundária dele que foi grátis. A Touchdown. Touchdown. A Olivia, né, também, galera, especial de Vancouver, eu ainda vou conseguir, porque é que eu quero conseguir logo de sequência. Eu consegui a Alicia, não, eu quero conseguir a Alicia, depois a Olivia, e depois, se ainda der tempo, né,
o Edson de São Paulo. Eu também consegui aqui, ó, gente, galera, ó, a Carmen, do especial do Rio de Janeiro, a nossa brasileira, que quando acabou a atualização do Rio, eu não sei porque, mas ela mudou de menu. E tá travando mais, gente. Conseguimos o Jamie, conseguimos também o Meli, que eu já tinha conseguido aqui no vídeo, né? O Nicolai, e eu usei uma dica do Marcelo Souza para poder trocar a data do meu celular e consegui o Ed, eu coloquei o Ed. O Zombie Jake, que comprava com dinheiro, só que eu comprei com dinheiro do Jequinho. É só sair no canal do Marcelo Souza. Que vai ficar no link aqui, ó, só. Quem joga sobre surf vai ter, ó, muita dica, tá? E também consegui a salve, gente. O que eu queria um pouquinho, um meme. Eu também consegui essa outra roupa dele aqui, já comprando. Isso, eu já consegui. O Frank. Passei 5 minutos só nisso. Lucy, Ninja e Tagbot. Eu já consegui uma mega bolada, gente. Por isso que, né? Eu não vou postar tanta coisa aqui no jogo. Se vocês quiserem que eu grave mais vídeos sobre o surf pra vocês, deixa o like. Se inscreve no canal arrebentando, tá, galera? Desculpa se eu tô mudando toda hora. É porque não tem jeito. Aqui, vai ficar aqui. Vamos jogar uma partidinha aqui, né? Que tá travando muito. Mas tá travando. E que o meu celular ainda não tá acostumado com isso, né, galera? Então, vamos jogar aqui. Eita, perdi o pé ali. Perdi o pé. Eu perdi o pé. Epa! Tá travando muito, galera. Não, é sério. Galera, se vocês quiserem que eu grave mais vídeo, mas com um jeito melhor aqui, deixa o like, por favor. Se inscreve no canal aqui, né? E vamos que vamos. Vamos que vamos aqui conseguir algum dinheiro. O P. Tá travando muito, gente. Parto. Eita, eu tô passando. Eu não tô pegando as moedas. Eu tô passando pegando. Sem pegar as moedas, gente. Como assim? Ixi, é que tá travando mais. Olha só. Não para de. Só para de travar enquanto para de jogar. Vai. Vamos nessa. Olha só, galera. Eu vou usar aqui a prancha, né? Porque caso eu morra, né? Caso eu morra. E eu vou conseguir essas letras, gente. Eu quero conseguir essas letras pra conseguir. E a Super Mystery Box. Não sei porque tem esse nome. Box. Ai! Não, lá. Oh! Não vai! Galera. Tá horrível sobre surf. Ixi, tá ruim. Deixa eu aumentar aqui o som. Pronto, galera. Agora vai. Agora eu tô tintindo que eu vou conseguir. Desculpa, galera, mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Na vida real, sem gravar, eu não sou assim horrível, não. Eu sou bom, é porque aqui tá travando, né? Ai, né? É porque tá travando muito. Olha só, galera, vocês estão vendo quanto tá travando? Não tem jeito, gente. Deixa eu ver quanto tempo que tá. 8 minutos. Eu não consigo. Galera! Quando para de para aqui. Vai. Galera, eu não vou fazer esse vídeo até conseguir essa caixona. Vai. Galera, vamos que vamos, hein? Já vai deixando seu like. Ai, jogo ruim. Eu não consigo pegar moeda. Deixa eu baixar um pouquinho. Galera, não dá! Galera, tá travando muito. Não, desculpa, galera. Eu acho que vai ter que acabar o vídeo por aqui ou não. Eu não sei, galera. Eu vou conseguir. Não, eu vou tentar. Eu vou tentar conseguir esse negócio. Eu não me importo se eu morrer 1 trilhão de vezes. Eu não vou parar. Ai, galera. Muita desculpa, galera. Eu acho. Galera, muita desculpa. Eu acho que não vai dar pra completar esse negócio, não. Vamos. Eu vou tentar conseguir aqui.
pela penúltima vez. Se não foi, não foi. Vai. E aí, galera, vai. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Eu tô suando aqui, ó. Suando. Não dá, não dá. Galera, tá horrível. Galera, tá ruim. Eu preciso, acho que eu preciso pegar um pouquinho de barro. Acho que eu vou fazer alguma coisa, galera. Eu vou fazer alguma coisa no meu celular, porque não tem jeito não. Toda hora que tá travando. Vamos pegar pelo menos aquele R ali. Pelo menos aquele R. Pegou o R. Agora só falta o K. Gente, outros dispositivos aí pra poder conseguir o K. Galera, eu vou pela última vez. Se eu não conseguir ficar aqui, eu não quero conseguir mais. Eu não quero conseguir mais esse cara. Eu não quero conseguir mais esse cara, galera. Sério. Não sei nem o que eu tô tentando ainda. Bateu! Galera, o jogo não vai. Desculpa, ficou um tempão aqui sem nada, mas é isso, galera. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e, por favor, me ajuda, porque o celular meu não é bom. Meu celular não é bom toda hora. Tá travando muito, galera. Vamos pela última vez, não, é sério. Eu não aceito derrota, eu não aceito a derrota. Eu simplesmente eu não vou aceitar essa derrota. Essa derrota por causa do meu celular, que é horrível. Eu não vou aceitar essa derrota, galera. E eu não vou aceitar de jeito algum. Se vocês querem que eu grave aqui. Boa, galera. Eu posso morrer agora. Que eu quero abençoar aquela caixona com vocês. Com vocês. Aqui, vamos abrir. Desculpa, galera, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscreve no canal e, por favor, me ajuda. Que eu tô morrendo aqui. Eu tô morrendo, olha só, galera. O jogo tá pior do que nunca. Então deixa o seu like, se inscreve no canal e até a próxima. Tchau! Falou, galera. Pera aí, galera. Desculpa aqui.